No silêncio da noite, aproximo das estrelas. A cidade fria dorme, mas o coração inquieto aquece os meus pensamentos. No céu, encontro luz, pequenos pontos cintilantes que me relembram de pessoas, momentos e desejos que gostaria de reescrever. Em que vivíamos na correria dos almoços intensos com António, onde partilhamos sonhos e memórias. Retornar à infância e aprender a apreciar a sabedoria da minha Maria, onde cada minuto é precioso. Dançar horas a fio com a Olivia até os pés não aguentarem mais e ter mil e uma histórias para contar no dia seguinte. Perder-me na minha cidade com a Rita e presenciar as melhores novidades que a vida tem para nos oferecer. Na união encontramos o maior presente, o amor, as pessoas, os momentos, são o que nos permite ser e viver a magia da vida. O tempo não para do que estás à espera para agradecer.